Mais uma missão, pessoal. Nessa missão aqui a gente vai ter que estar desenterrando uma moeda azul aqui na Via do Varejo. Então eu vou estar mostrando a localização pra vocês, tá? Tem bastante gente caindo, mas é aqui na casa do cachorro mesmo, né? Então, ó, a moeda vai estar bem aqui, ó. Então vocês vêm e aperta pra desenterrar ela. Vai aparecer a moeda de XP aqui, não dá pra pegar, tá? Mas ela aparece, beleza? E é nesse ponto aqui que vai estar localizado ela, então... Bem nessa casa aqui na Via do Varejo. Espero que eu tenha ajudado. Se realmente eu ajudei, vocês puderem estar deixando like, compartilhando aí também e se inscrevendo no canal, vai estar me ajudando demais. Tamo junto.